No vídeo de hoje, eu já vou começar mostrando a estrela do nosso trabalho de hoje, que vai ser uma bolsa tipo essa aqui, olha só. Isso aqui é uma bolsa de mercado que vende, né, no mercado para você colocar suas compras e levar do caixa do mercado até o seu carro, ou até mesmo até a sua casa. E eu acho que todos praticamente conhecem, né, esse tipo de sacola de mercado. Ela não é plástica, mas ela também é um pouco frágil. Comigo mesmo, já várias vezes eu coloco um peso e rasga essa parte aqui da sacola. Então, no vídeo de hoje, eu vou estar fazendo a minha sacola de mercado a partir de jeans reciclado, com umas calças que o meu esposo não usa mais, né? E eu vou estar mostrando passo a passo aqui para vocês, bem simples. E aqui está a minha calça. E eu vou começar abrindo daqui, olha, do fundo até a ponta da perna da calça. Vou estar abrindo até aqui. Após abrir, eu vou estar utilizando o centro da perna da calça, que é a parte mais larga. E eu vou recortar o quadrado. Cortei as duas peças. Vou passar o ferro, né? Bem quentinho. Eu já recortei o meu tecido. Aqui está as pernas da nossa calça, né? Que eu vou estar utilizando para fazer minha sacola. E eu vou colocar, pessoal, o forro. Cortei um tecido para fazer o forro do mesmo tamanho que eu cortei o tecido da sacola. E nesse forro eu vou estar colocando um bolso por dentro do forro. Você vai recortar do tamanho que você quiser, mas eu vou deixar as medidas aqui na descrição. E o bolso é o seguinte: eu vou estar dobrando essa parte aqui, vou passar uma costura reta e eu vou estar pregando ele, né, dobrando as pontas. Vou pregar ele aqui, passar a costura em volta dele todo e deixar o bolso aqui, porque se você comprar algo pequeno, né, você coloca aqui dentro do bolsinho. E depois o forro é só costurar. Eu vou mostrar o passo a passo, fechando o forro, passando uma costura em volta dele todo e das pernas da calça também. Eu vou estar juntando direito com direito, né, das nossas pernas de calça. E eu vou estar fechando toda a lateral, deixando só a parte de cima aberta. Eu já passei a costura, né, em volta de toda a minha sacola. E eu passei duas costuras, uma em cima da outra, para ficar reforçado. E eu gosto de explicar as coisas de forma simplificada, de forma simples mesmo, olha só. Do jeito que tá aqui o nosso fundo, né? A gente vai abrir ele assim, como se fosse em formato de triângulo aqui a ponta. E aqui eu vou estar medindo aproximadamente uns 3 dedos da pontinha para dentro e vou estar passando uma costurinha reta aqui. Aí eu vou fazer isso dos dois lados do fundo da minha bolsa. Olha, fiz o mesmo procedimento nas duas pontas. Agora você vai só cortar o excesso e passar o zigue-zague. O forro da minha bolsa, olha, eu já peguei o bolso, centralizei no meio do forro, né? E eu já prendi ele todo com alfinete. Aí é só passar a costura reta em volta de todo o bolso. E o forro é só fechar ele da mesma forma que eu fechei a outra peça. Junta o direito com o direito e passa a costura reta em volta de toda a peça, deixando só a parte de cima sem costurar. Após pregar o bolso, né, e fechar toda a sua peça, você fecha tudo, costura tudo em volta, deixa só a parte de cima aberta. Agora a gente vai fazer o mesmo procedimento que fez na outra peça. A gente vai fazer aqui no forro, olha. Você abre o tecido assim, vem no cantinho,
abrir ele como se fosse em forma de um triângulozinho aqui, tipo o fundo da caixa de leite. Aí vai passar a costurinha reta aqui. Aqui, tá, gente? Passa a costura reta. Depois você corta o excesso e passa um zigue-zague. Após as duas peças estarem prontas, eu vou virar do avesso a minha parte aqui da bolsa. E da mesma forma. Ah, tá. Aí eu vou colocar essa daqui, eu vou deixar do direito. E essa eu vou deixar do avesso. E eu vou introduzir essa parte aqui dentro, o forro dentro da bolsa, que é pra ficar direito com direito, tá? Direito com direito. Ficar dessa forma. Daí eu vou vir com as alcinhas. Eu vou marcar o lugar bem certinho aqui das alças da minha bolsa. Se eu chegar assim lá pra trás um pouquinho, aí eu vou colocar mais ou menos aqui assim. Eu vou estar utilizando essa alça aqui própria pra bolsa, tá? Que a gente compra em armarinhos. Mas você pode estar colocando uma alça feita do próprio tecido da bolsa. Pra marcar o meio, o local da alça, gente, eu marco aqui o meio da minha bolsa. Marquei aqui com um alfinete. Aí eu vou dobrar aqui novamente ao meio. Aí bem aqui onde tá o meio, eu vou marcar novamente. E aqui eu vou tá prendendo a minha alça. Após marcar, eu vou introduzir a minha alça aqui dentro, tá? Entre o forro e o tecido. Vou tirar esse alfinete aqui que eu já marquei. Eu vou colocar a minha alça aqui dentro, ela vai ficar lá dentro. Aí eu vou vir com a pontinha, vou colocar aqui onde eu marquei, entre um tecido e outro, e vou prender. E ela vai ficar lá para dentro, tá, pessoal? Aí eu vou fazer isso aqui na outra ponta. E no outro, do outro lado também. E depois eu vou estar passando uma costura reta em volta, né? De toda a bolsa, deixando um espaço assim, olha, de uns 5 centímetros mais ou menos, pra mim poder desvirar a minha bolsa. Já tá tudo preso com alfinete, né? As quatro partes das nossas alças. Como eu falei, eu vou correr uma costura reta em volta de toda a peça. Vou deixar em uma das partes, mais ou menos uns 5 centímetros, pra mim tá desvirando a minha bolsa. Não esquecendo de passar o zigue-zague pra ficar um acabamento legal, né? E reforçar a sua costura. Sempre que chegar na parte que fica em cima da alça, você faz um retrocesso, olha, você vai e volta umas três vezes, indo e voltando, né? Porque é pra costura onde fica a alça ficar bem reforçada, tá? Já fechei toda a minha peça, deixei o espaço aqui. Eu vou introduzir a minha mão. Eu vou estar desvirando toda a minha bolsa. Agora que eu já virei ela toda, tá? Essa parte aqui, olha. Eu vou estar passando uma costura reta em volta dessa sacola toda. Eu vou passar uma costurinha reta aqui, tá? Botando o forro todo para dentro. A gente vai passar a costura reta aqui e vai estar fechando essa parte que ficou aberta. Prontinho, nosso saco de mercado, nossa sacolinha de levar para o mercado ou para a feira, que é o bolso que eu coloquei por dentro. Esse saco também, essa sacola, pessoal, também serve para levar para a feira. Pra praia, né? Pra. Aqui, olha, fiz duas costurinhas aqui pra fazer acabamento em volta de toda a bolsa. Levar pra piscina, mas isso aqui é pra levar pro mercado mesmo, tá? Eu fiz bem reforçada pra carregar tudo aqui dentro: arroz, feijão, macarrão, tudo. Uma carne, pra comprar hortaliças e legumes na feira. Ficou ótimo o nosso saco.
E eu fiz esse aqui também. Eu fiz um pouco menor para quando for comprar menos coisas. E eu fiz da mesma forma, só coloquei as alças jeans. Mas tá aqui toda forrada, toda costuradinha. E um bolso por fora também. Ok? Não esqueça de deixar o seu like, o seu gostei, se inscrever no canal. E eu te agradeço por assistir e até o próximo vídeo.